últimos meses têm sido bem tensos para todo mundo, tanto os atletas quanto a equipe técnica. A gente sabe que o trabalho de vários anos se resumia a hoje. Comecei a ficar nervosa, principalmente desde terça-feira, que eu caí a ficha, cara. Faltam 2 dias para a competição, que pode mudar a minha vida. Eu tava nervosa, mas é o que eu falei, eu tava segura, eu tava consciente. Essa competição aqui é mais pra minha avaliação bioquímica. Então eu fugi um pouco do protocolo que eu faço normalmente. Eu não faria um exame bioquímico em competição importante, mas como essa tinha a preocupação de vaga olímpica nem nada, então eu pude fazer isso. Trabalhando com o César desde 2009, 2010. O que a gente faz basicamente é um estudo esportômico, que é uma metodologia científica onde a gente procura entender as mudanças no metabolismo e na sinalização que acontece no atleta durante o exercício. O que a gente faz é ensinar ou produzir meios para que o atleta regule o motor. Ou seja, a gente dá informação do que está acontecendo no nível celular e como o organismo do atleta está respondendo a aquele estímulo. E aí nós propomos algumas intervenções que são tornadas efetivas pelos outros membros da equipe. A respeito de como o atleta deveria dormir ou descansar, se o treinamento está além ou aquém do que o atleta pode dar, se a nutrição, a dieta, a hidratação está adequada. Na competição aqui hoje eu não consegui fazer os saltos. Que eu executo normalmente com mais consistência, mas também nada muito fora da realidade que eu estou vivendo agora. Hoje minha média foi uma média de 6,5, 6,6, e normalmente minha média é 7,5, 8. Então, assim, tenho que melhorar bastante aí nesses 3 meses. Não foi como gostaria, não, né? Mas o que eu falo para ele é que não é agora que ele tem que estar no melhor, né? Ele teve muito bem na Copa do Mundo, e agora tem que se preparar para estar muito bem nas Olimpíadas, né? Com certeza ele queria estar aqui e ganhar esse título, né? Mas o Ian foi melhor hoje, mereceu, né? Mereceu. A minha maior atenção estava na prova de ontem. Era na prova de ontem assim que eu tinha que demonstrar alguma coisa, né? E hoje eu tava competindo super tranquilo. Meu treino antes da competição não foi muito bom, tipo, os 6 saltos eu errei 3, mas tava muito tranquilo assim com a prova, né? É muito bom a gente saltar sem ter uma pressão, sabe, né? E também pra me redimir um pouco da minha prova do individual na Copa do Mundo, que não foi lá essas coisas. Tô bem feliz de fechar esse Troféu Brasil aí, assim, muito satisfeito. Feliz porque eu queria muito que ela também ganhasse essa prova para ela, sabe, se sentir mais segura e saber que ela é uma grande atleta, porque ela tem a Juliana, desde pequenininha, o meu ídolo e tal, então agora ela viu que ela pode mesmo saltar e ganhar essa prova. Tradição. Saltador, não tem como não fazer. Toda vez que você ganha uma medalha, você tem que molhar ela na piscina que você ganhou para que venham mais. Entendeu?
E hoje veio. E deu certo, viu? Tá dando certo.